Adoremos o Senhor nosso Deus, nosso Deus e nosso Pai. Irmãos, adoremos o Senhor nosso Deus, nosso Deus e nosso Pai. Vinde, exultemos de alegria no Senhor, aclamemos a Deus, nosso Salvador. Irmãos, adoremos o Senhor, nosso Deus, nosso Deus e nosso Pai. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bem-vindos a Fátima, a todos que hoje vos fazeis peregrinos deste lugar da Mãe de Deus. Bem-vindos também vós que nos acompanhais através da transmissão desta celebração. Formamos uma assembleia para adorar a Deus. Essa é a grande finalidade do coração humano, adorar a Deus. Disponhamo-nos para celebrar, reconhecendo que somos pecadores e invocando a sua misericórdia. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade. Deus de bondade infinita, que preparastes bens invisíveis para aqueles que vos amam, infundi em nós o vosso amor, para que, amando-vos em tudo e acima de tudo, alcancemos as vossas promessas que excedem todo o desejo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém.
Leitura da profecia de Ezequiel. O Senhor dirigiu uma palavra, dizendo: Filho do homem, diz ao soberano de Tiro, assim fala o Senhor Deus. O teu coração encheu-se de orgulho e dizes: Eu sou um Deus, estou sentado em trono divino no meio dos mares. Mas tu que és um homem e não Deus, alimentas em teu coração pretensões divinas. És então mais sábio que Daniel e nenhum segredo é obscuro para ti. Pela tua habilidade e inteligência, adquiriste grandes riquezas e acumulaste ouro e prata nos teus tesouros. Tão grande é a tua habilidade no comércio que multiplicaste a tua fortuna e com ela se encheu de orgulho o teu coração. Por isso, assim fala o Senhor Deus: porque alimentas em teu coração pretensões divinas, vou fazer que venham estrangeiros contra ti, os mais ferozes dentre os povos. Eles brandirão a espada contra a tua fina habilidade e profanarão o teu esplendor. Far-te-ão descer à cova e morrerás de morte violenta no meio dos mares. Assim irás dizer na presença dos teus executores: Eu sou um Deus? Mas tu és um homem e não um Deus, nas mãos daqueles que vão matar-te. Terás a morte dos infiéis às mãos dos estrangeiros, porque eu falei, diz o Senhor Deus. Palavra do Senhor. Eu sou o Senhor da vida e da morte. Eu sou o Senhor. Eu sou o Senhor da vida e da morte. O Senhor disse: Vou reduzi-los ao pó da terra e apagar a sua memória de entre os homens. Mas teme a arrogância do inimigo, o desprezo dos seus adversários. Eu sou o Senhor da vida e da morte. Eu sou o Senhor. Porque diriam: triunfou o nosso poder, a nossa força não resiste o seu Deus. Porque são um povo de insensatos, neles não há discernimento. Eu sou o Senhor da vida e da morte. Eu sou o Senhor. Como poderia um só homem perseguir mil? E dois pôr em fuga 10.000.
Se o seu protetor os não tivesse abandonado, se o Senhor não os entregasse às suas mãos. Eu sou o Senhor na vida e da morte. Está próximo o dia da ruína, iminente o seu destino, porque o Senhor defenderá o seu povo, terá piedade dos seus servos. Eu sou o Senhor da vida e da morte. Eu sou o fez-se pobre para nos enriquecer na sua pobreza. Esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Mateus. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: em verdade vos digo, um rico dificilmente entrará no reino dos céus. É mais fácil passar um camelo pelo fundo de uma agulha do que um rico entrar no reino de Deus. Ao ouvirem estas palavras, os discípulos ficaram muito admirados e disseram: quem poderá então salvar-se? Jesus olhou para eles e respondeu: aos homens isso é impossível, mas a Deus tudo é possível. Então Pedro tomou a palavra e disse-lhe: nós deixamos tudo para te seguir, que recompensa teremos? Jesus respondeu: em verdade vos digo, no mundo renovado, quando o Filho do Homem vier sentar-se no seu trono de glória, também vós que me seguistes, vos sentareis em 12 tronos para julgar as 12 tribos de Israel. E todo aquele que tiver deixado casas, irmãos, irmãs, pai,
mãe, filhos ou terras por causa do meu nome, receberá 100 vezes mais e terá como herança a vida eterna. Muitos dos primeiros serão os últimos, e muitos dos últimos serão os primeiros. Palavra da Salvação. Caríssimos vós todos que aqui estáis, vós também que acompanhais esta transmissão. É uma palavra dura aquela que ouvimos na primeira leitura da profecia de Ezequiel. A profecia que o Senhor encarrega ao profeta de dizer ao rei de Tiro. E esta profecia, se estivermos atentos, talvez tenhamos dado por ela uma frase que se repete e que é o coração da denúncia. O teu coração encheu-se de orgulho. É a primeira frase da profecia e depois torna a afirmar umas linhas abaixo. O teu coração encheu-se de orgulho. E é porventura isto que nos permite aprofundar melhor o que significa, o que quer dizer Jesus quando diz que um rico dificilmente entrará no reino dos céus. O rico é aquele cujo coração se enche de orgulho. O rico é aquele que, autossuficiente, porque possui muito, enche-se de orgulho. Enche-se de soberba, confia em si mesmo, enche-se de autossuficiência, não depende de nada nem de ninguém. E ainda que não chegue a formular como o rei de Tiro da primeira leitura, eu sou Deus, a verdade é que, porventura, cultiva na sua consciência, sem dar por ela, esta atitude, considerar-se o Deus de si mesmo. E não apenas considerar-se o Deus de si mesmo, como arrogar-se como Deus para os outros. É oportuno, nos dias que vamos vivendo, ouvir esta palavra. É oportuno sermos capazes de olhar para o modo de vida que vigorava no mundo até dezembro de 2019 e percebermos, sermos capazes de interpretar quanto de orgulho, de autossuficiência, de soberba vivia nas atitudes e nos comportamentos dos homens que nós éramos. É importante que sejamos capazes de fazer da crise histórica que estamos a viver, em razão da pandemia, que sejamos capazes de fazer desta crise, destas linhas tortas em que a história subitamente se vê mergulhada, é importante sermos capazes de ver, de interpretar, de discernir e tentar perceber o que nestas linhas tortas que a história desenha nos dias que correm, o que é que Deus pode estar a escrever direito. Não é Deus que traça as linhas, não é Deus que manda a doença. Agora, nós temos uma certeza, nada acontece na história que seja indiferente a Deus. Seja na história geral, na história da humanidade, seja na história de cada um, por mais tortas que sejam as linhas que nós escrevemos ou que a natureza ou os acontecimentos nos fazem riscar linhas tortas, o amor de Deus consegue sempre escrever na tortuosidade das linhas, escrever direito, escrever um apelo, escrever um alerta,
escrever uma profecia como esta que ouvimos recomendar a Ezequiel, que dissesse ao rei de Tiro, cujo coração se enchera de orgulho. De que se enchia o nosso coração até que a pandemia impôs cada dia os seus mortos e os seus infectados? De que se enchia o nosso coração que agora se enche de medo? De medo da doença, de medo da morte, de medo da pobreza, de medo da crise, de medo do futuro? De que se enchia o nosso coração? Antes de ser vazado pelo medo que agora o enche. Mais ou menos insensivelmente, a humanidade rica. Sim, porque há uma humanidade pobre, há uma humanidade que passa fome, há uma humanidade em que as crianças nascem e morrem porque não têm leite nos peitos das suas mães. Há, havia e continua a haver. Mas nós, a humanidade rica, por pobres que sejamos, nós, a humanidade que por relação a esse somos a humanidade rica, de que se enchia o nosso coração? Senão da ânsia de ter. Da ânsia de triunfar. Da ânsia de ser maior do que os outros. De que se enchiam os nossos corações? Senão desta busca nunca satisfeita. E é isto que importa neste momento de crise, não permitirmos que ela aconteça em vão e sermos capazes de ler um imenso grito de alerta dirigido a nós. Ai dos ricos, como é difícil entrar no reino dos céus. Esta crise está-nos a denunciar. Está a denunciar o modo como vivíamos até há meio ano atrás. Queremos ouvir a denúncia. Queremos ouvir a profecia. Estaremos dispostos àquilo a que Fátima nos chama permanentemente, à conversão, à mudança de vida. É preciso que se emendem, dizia Nossa Senhora. Estaremos dispostos à mudança de coração? Estaremos dispostos a deixar a autossuficiência, a soberba e o orgulho que enchiam o nosso coração na busca desenfreada do bem-estar económico? Estes corações nossos que agora se veem cheios de medo, estaremos dispostos a dar o passo seguinte, que é o passo da confiança em Deus, da confiança uns nos outros. O passo da confiança uns nos outros que nos faz reconhecer que somos dependentes uns dos outros. Que estamos todos embarcados na mesma barca, no mesmo mar da história. Será que estamos dispostos a rever a sociedade em que vivíamos e que esta crise pôs em causa tão decisivamente? Será que estamos dispostos, cada um, a rever o seu coração e a reconhecer os traços de orgulho, de autossuficiência? Jesus apresenta o caminho quando os apóstolos lhe perguntam: então, e nós que deixámos tudo? É isto, deixar tudo. Deixar tudo. Deixar tudo quer dizer cultivar uma imensa liberdade. Só deixa tudo quem é livre. E quem não é livre vive cativo daquilo que não deixa. Estaremos dispostos a desenhar um futuro novo? Nós que neste momento não vemos como seja o futuro, estaremos dispostos a desenhar um futuro novo? Jesus diz: aquele que cultivar a liberdade receberá 100 vezes mais. Quando deixamos de querer o que está ao nosso alcance,
Deus oferece-nos tudo. Quando concentramos o nosso coração em ter determinada coisa, em ter isto e isto, cada vez mais largo, mas paradoxalmente é cada vez mais largo, mas cada vez mais estreito, porque estreita o nosso coração para a dimensão daquilo em que o concentramos. Caríssimos, que aqui estáis, aos que nos acompanhais, aproveitemos a crise, aproveitemos para nos voltarmos sobre nós mesmos, sobre os nossos corações e reconhecermos a exigência de mudança. O mundo em que nós vínhamos era um mundo estruturalmente iníquo, que reduzia o valor das pessoas ao valor daquilo que elas tinham, ao valor daquilo que elas eram capazes, da sua utilidade, da sua produtividade. E por isso é que criámos esses grandes armazéns de inúteis que agora estão a ser. Sim, os lares de idosos, onde concentramos aqueles que já não valiam porque nem produziam, nem eram úteis. E agora estão aí, infectados e a morrer, e a confirmar esta denúncia. Nós criámos um modo de viver. Criámos uma sociedade cujos mecanismos excluem tantos. E excluem aqueles que nós mais devíamos amar. É preciso que saibamos que as pessoas que cuidam dos nossos idosos, que nós pomos em lares, essas pessoas que tratam daquele que devia ser o nosso tesouro, ganham todos o ordenado mínimo. Isto não é justo. Isto não é bom. Isto é iníquo. Este é o mundo que nós estávamos a viver. E este é o mundo que nós vivemos ainda, mas agora agravado mais pelo medo que sentimos. Se calhar por alguns remorsos que vão surgindo. Esta é a hora de mudar a história. E se a história não está ao nosso alcance de mudar, a história, a minha história, a história de mim, essa cada um tem entre as mãos. Caríssimos, escutemos o apelo da crise, que a nós não seja, que não nos caiba esta profecia. O teu coração encheu-se de orgulho. Encheu-se de quê? De que é que está cheio o teu coração? Temos umas bodas de prata hoje para festejar. Ilídio e Paula. Vindos para dar graças a Deus pelos vossos 25 anos de vida matrimonial. Nós unimos-nos a vós na vossa oração, rezamos por vós e rezamos convosco. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor destes vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento. Por Cristo nosso Senhor. Amém.
Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade. E encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. Caríssimos Elídio e Paulo, o Santuário tem uma lembrança para vós neste dia. Este coração, que é um símbolo do Imaculado Coração de Maria. Na aparição de junho, quando Lúcia percebeu que ia ficar sozinha porque Francisco e Jacinta morreriam em breve, Nossa Senhora disse-lhe: não desanimes, o meu Imaculado Coração será o teu refúgio e o caminho que te conduz até Deus. Este coração tem um espelhinho, este espelhinho é para nós vermos que temos um lugar, vermos-nos nele e vermos o nosso lugar no coração de Maria. Que Ele vos acompanhe, procurai ver-vos neste coração, porque este coração, o Imaculado Coração de Maria, é o grande sinal do que os nossos corações são chamados a ser. Felicidades. Cantai ao Senhor, porque é eterno seu amor. Cantai ao Senhor, cantai. Cantai ao Senhor, porque é eterno seu amor. Cantai ao Senhor. Irmãs e irmãos, Jesus não condenou a riqueza, mas disse que é difícil aos ricos entrarem no reino dos céus. Peçamos-lhe com fé, fazei-nos, Senhor, pobres de coração. Fazei-nos, Senhor, pobres de coração. Pelas ordens contemplativas e mendicantes da Igreja, para que pelo seu modo de viver mostrem aos fiéis que é possível ser feliz sem ter riquezas. Oremos, irmãos. Fazei-nos, Senhor, pobres de coração. Pelas ordens e congregações religiosas e por cada um dos membros que as compõem, para que não acumulem bens, mas os deem aos pobres. Oremos, irmãos. Fazei-nos, Senhor, pobres de coração. Por todos aqueles que pelo trabalho ou pela sorte amontoaram fortunas enormes e bens sem conta, para que saibam repartir e ser solidários, oremos, irmãos. Fazei-nos, Senhor, pobres de coração. Pelos que sofrem as consequências do desemprego ou de outros males que de repente batem à porta, para que não tardem em encontrar solução, oremos, irmãos. Fazei-nos, Senhor, pobres de coração. Por todos nós aqui presentes em Assembleia, para que o Senhor seja a riqueza do nosso coração e o seu amor transforme os nossos sentimentos. Oremos, irmãos. Fazei-nos, Senhor, pobres de coração. Senhor Jesus, que sendo rico vos tornaste pobre, fazei que os corações dos que vos ouvem confiem mais em vós do que em si mesmos e no que têm. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos.
Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Aceitai, Senhor, o que trazemos ao vosso altar nesta admirável permuta de dons, de modo que, oferecendo-vos o que nos destes, mereçamos receber-vos a vós mesmo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, louvar-vos e dar-vos graças em todos os momentos da nossa vida, na saúde e na doença, no sofrimento e na alegria, por Cristo, vosso servo e nosso Redentor. Na sua vida mortal, ele passou fazendo o bem e socorrendo todos os que eram prisioneiros do mal. Ainda hoje, como bom samaritano, vem ao encontro de todos os homens atribulados, no corpo ou no espírito, e derrama sobre as suas feridas o óleo da consolação e o vinho da esperança. Por este dom da vossa graça, também a noite da dor se abre à luz pascal do vosso Filho crucificado e ressuscitado. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice. E dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças, porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto, e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salvo. O corpo de Cristo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. To receive Holy Communion, we must all keep a safe distance. Communion shall be received in the hand only. Se comerdes a carne do Filho do Homem, não tereis a vida em vós. Eu sou Tomai
a minha carne é verdadeira comida. O meu sangue é verdadeira bebida. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem dele comer viverá eternamente. Tomai e comai. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue permanece em mim e eu nele. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem Deus é o que desce do céu para dar a vida ao mundo. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem dele comer viverá eternamente. Tomai e comai. Meu Pai é quem vos dá o pão do céu. Só eu posso dar a vida ao mundo. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem dele comer viverá . Isto é o meu corpo entregue por vós. Isto é o cálice da nova aliança. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem
de alegria no Senhor, exulta de alegria, o Senhor é bom. Exulta de alegria no Senhor, exulta de alegria, o Senhor é bom. Libertos oprimidos, derruba os poderosos, exalta os humildes, o Senhor é bom. Exulta de alegria no Senhor, exulta de alegria, o Senhor é bom. Senhor, que neste sacramento nos fizestes participar mais intimamente no mistério de Cristo, transformai-nos à sua imagem na terra, para merecermos ser associados à sua glória no céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tiverdes convosco. I will now bless the religious objects. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente estes vossos servos e fazei que, levando consigo os símbolos de fé e piedade sobre que invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Caríssimos, neste dia de peregrinação a Fátima, tentai escutar o apelo à conversão que neste lugar Deus dirigiu à história pela boca da sua mãe. Um apelo à conversão que neste momento difícil e duro que a história atravessa, tão necessário se torna escutar. Um bom dia de peregrinação, pois, para vós que nos acompanhastes, o olhar da Mãe do Céu chega até vós e acompanhar-vos-á a vós que aqui estáis, para onde quer que vades. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanha. Graças a Deus.